Galera, essa casa é maluca. Ela pode parecer simples, mas na verdade, dentro dela, ela tem mais de 100 sistemas de redstone, Mike, que fazem coisas incríveis, moço. Isso mesmo, galera, além de várias passagens secretas e coisas legais pra você fazer. Fala galera, aqui quem fala é o Pek, começando aqui mais um vídeo de Minecraft, junto com o moço Mike. Fala galera, aqui é o moço Mike em mais um vídeo. E galera, dessa vez a gente vai mostrar outra casa aqui pra vocês, na nossa série onde a gente mostra casas bem tecnológicas no Minecraft. E Mike, eu acho que essa é uma das casas mais legais que a gente já mostrou, moço. Ela tem um monte de coisa incrível, no caso, são mais de 100 sistemas de redstone separados que fazem várias coisas interessantes, moço. Galera, essa casa aqui é incrível. Enfim, vamos mostrar essa enrolação? Vamos mostrar essa enrolação. Galera, a gente tá no Game Mode 1, um, um, porque a gente vai precisar voar muito, Mike. Mas é o seguinte, pra gente entrar na nossa casa, a gente tem que ativar a porta que tá bem aqui na parede. Pra ativar Sim. ela, é bem simples. Basta a gente vir aqui, Mike, nesse lugar aqui, ó, onde tem esse buraco aqui, e apontar as tochas de redstone pra, diretamente pra redstone lamp. Aqui, ó, deixa eu apontar. Apontei Centro. a lâmpada Corte da Cindy, e olha o que acontece ali na lateral, Mike. A porta Deus, abre galera. É bem legal o sistema, né? Que você tem que virar os itens e tudo mais Me lembra, sei lá, Indiana Jones Você tem que resolver os puzzles pra abrir uma porta e tudo mais né? Lembrando também, galera, que todo esse mapa é por redstone Então você pode, obviamente, fazer download do mapa Ver como que o sistema funciona E fazer no seu servidor, no seu mundo, enfim Do jeito que você quiser, Outra coisa interessante É que aqui a gente tem uma lever Que quando a gente pressionar Todos os sistemas de iluminação é, dessa casa vão desligar é, Vai dar um pouquinho de lag Eu vou ativar ele uma, uma, uma vez pra vocês verem Mas, ó, eu ativando a placa Olha ali do lado, ó Vai dar uma travada olha. Mas vai... Vai sumir as lâmpadas, tá vendo, ó. Puxou tudo Deu uma travadinha e ela galera perdeu aqui É muita redstone, muito pistão É muita lâmpada pra tirar também, caramba Né, dá uma travada e aí ele tira todo o sistema de lâmpadas Pressionando uma, heads... uma, uma lever, né, moço Bem legal, né Ó, tirou tudo, só não tirou aquela ali, ó oh, eu Vi um ali, ó, ó o erro ali, ó tem uma ali que não tirou verdade, hein? Mas enfim, galera, vamos entrar pra dentro da casa e mostrar o que tem aqui dentro, que é muita coisa. Bom, Mike, chegando aqui na casa, a gente tem várias coisas interessantes que a gente pode ver. Como você pode ver, tem várias passagens secretas aí que a gente pode perceber, obviamente, pelos blocos que são diferenciados, moço. Pra ativar eles é bem simples. Basta a gente apertar aqui, no caso, é, a, o botão correspondente ao bloco de tijolinho que vai abrir a porta de tijolinho. Ah, o de feno, entendi, então. Abre o de fenda. Ah. Cara, o botão que você apertar ele vai abrir, mas e é que tá, filho. Se você apertar essa livraria aqui, que tem um monte. Então, aqui. vamos ver o que vai acontecer? Apertando a livraria, galera, olha que louco que vai acontecer. Olha isso, moço. Uh. Abre uma passagem secreta aqui embaixo. Olha... Da Caramba, que né? da hora! E além disso, a gente também tem outro botão, galera, que esse aqui, quando a gente apertar, obviamente, o sistema de, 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 de decoração da casa, como fontes sumir. e tudo mais, é... enfim, piscininhas, vão, obviamente, sumir. Desculpa a lagada que vai dar de vez em quando, galera, porque é muito sistema de edição que tá sendo trabalhado aqui, tá vendo? Então, Mike, aqui a gente tem uma passagem secreta que vai levar a um lugar bem interessante. Mas não vamos usar ela agora, não. Vamos usar depois. Eu vou mostrar uma coisa bem interessante aqui em cima, moço. Nessa salinha aqui, a gente tem aquele sistema bem legal onde a gente pode fazer poções. Então, pra fazer uma poção, é basta ali, a, a gente apontar o que a gente quer fazer. Vamos ver. No Caso eu quero fazer uma de açúcar, que, se não me engano, é poção de velocidade, né? É, velocidade, pra apertar aí. É, então eu aperto aqui, aperto aqui também, galera. E daí, obviamente, ali em cima vocês vão ver, Mike, ó, a luz tá, tra... tá andando, tá vendo? Tá trabalhando, galera. É se, que tá, tá trabalhando. O, trabalho, o poder de trabalho aqui, ó. Por enquanto não tem nenhuma aqui, não. Não tem. Mas, quando, quando não, tiver é completa completa a completar ali... ele vai acender essa luz e a poção vai estar aqui nesse baú, galera. É totalmente automático e basta você selecionar a flechinha no item que você quer. Bem legal, né? Enquanto a poção tá saindo feita, moço vem pra cá. Nesse quarto aqui, ó, nesse lugar onde tinha o feno, a gente tem uma fazendinha automática. Eu não Olha. sei se você sabe, mas os villagers eles colhem as os itens quando estão, enfim, prontos, né? Enfim, eu é, sim, que eu que sei. É. é o que os villagers fazem, né? E obviamente quando um item, lá, ah, ele cole... colheu, Olha, acabou de colher um ali, você viu? Ele colheu, ao... assim? né? Ele colheu ao vivo e depois os itens caem naquele hooper ali que eles são levados a um grande baú. Aqui do outro lado a gente tem uma coisa bem parecida, né? Que aqui a gente tem um porquinho, a vaca e no caso a, a ovelha. E a gente pode queimar as ovelhas para pegar os itens e tudo mais. Para queimar, apertar esse botão, tá vendo? Queimou. Olha e daí, som. obviamente... Pra tacar a água, para fazer eles irem pro outro lado, é só apertar esse botão. Infelizmente não funciona muito bem, Mike, esse sistema no servidor, entendeu? Mas a ideia ah, é que quando você ligasse a água, umas ovelhas fossem pra lateral ali onde pega fogo, entendeu? Aí você, você mata elas. elas e a lã cai, e você não tem risco de queimar a lã, né? exatamente mesma coisa vale com a, com a vaca e o porquinho então vamos para outro quarto aqui para outra sala que tem coisa muito legal para mostrar a gente tem que mostrar rápido moço não dá tempo bom galera aqui a gente tem a cozinha mas aqui na cozinha tem o uso desse que a gente pode pegar como comida apertando esse botãozinho bem simples mas também tem outras coisas bem legais que a gente pode fazer em relação aos minérios ali em cima a gente tem um lugar que era para cair água uma fonte de água só que eu não sei muito bem aonde você a é, Sônia não é por esse lugar aqui do lado aquele botãozinho que desativava as aguinhas ali na lateral mas enfim moço o que a gente tem aqui a gente tem um baú que tá tem um ícone de madeira, madeira. e o outro que é o ícone de minérios. Se você colocar algum minério que você pode derreter aqui, moço, tipo um, um de ferro, e aqui botar carvão, aqui ela, é, é, esse local aqui vai pegar fogo, demonstrando que tá queimando o Iron. E todo Iron que for derretido vai ser levado a uma central de itens de. É geral. tipo uma fornalha gigante, né? Se eu for ver aqui, eu coloquei uns blocos aqui agora ele vai esquentar, ó. Oh, tá, tá esquentando. Tá puxando. Isso aqui demonstra Olha, tá que vai os itens. Legal, né? E os itens são levados, obviamente, em outro lugar que a gente pode coletar os itens. Tá vendo que tá a porta fechada aqui também, moço? De madeira, tô vendo. Então, pra acionar ela é bem simples. Basta a gente voltar aqui ó e apertar o botão de madeira que vai abrir a porta ali na lateral, moço. Que vai levar Abriu. a parte de fora da nossa casinha. Nessa parte de fora da casinha, moço, é como se fosse uma fazenda. Bem legal. Bem legal mesmo, tem todo, vários itens aqui. Né, então, aqui a gente tem ó, uma fábrica automática de cana de açúcar. Ela funciona da seguinte maneira: quando uma cana de açúcar cresce, cresce mais do que dois blocos, é, eu não sei como o sistema percebe e quebra, tá vendo? Vou colocar aqui mais um de altura, viu? Olha, como é que o estranho percebe, hein? O sistema é muito difícil, hein? Não sei, então ele percebe, quebra, e daí, obviamente, a cana de açúcar vai cair aqui embaixo e vai ser levada ali que você pode coletar ela. Bem legal, né? Bem legal, também tem esse sistema aqui de coletar. É... Netherwart, né? Né? Você é que pisa, você passa aqui uma pisa, vez pisa. Daí ele sobe e quebra caminha, O legal desse sistema, moço é que ele tem uma trava de segurança Tá vendo aqui, ó Se, você, se eu voltar aqui e apertar Ele precisa apertar duas vezes pra ativar Quer É que agora você pisou na pressão Ah, entendi de... Eu pisei Tem que pisar duas vezes pra funcionar, né? Entendi né? E Tudo mais Pra evitar daí que você fique fazendo um loop infinito E não consiga sair dali Sem que o negócio quebre de novo Entendeu? Daí aqui na saída a gente tem várias coisas interessantes. Um aqui, uma fábrica para você pegar madeira e tudo mais. Tem aqui uns outros itens aqui para você fazer hum, cactos, outro de galinha, tem aqui de melancia, melão, cocoa beans, ou seja, vários itens interessantes que a gente pode fazer. É uma fábrica geral de itens, né, moço? É bem legal, hein? É tipo uma fabriquinha de ovos e cactos e tudo mais. Legal curtir. É, então é da hora. Aqui a gente tem um celeiro, moço. E obviamente o celeiro leva os itens que são animais, né? Se a gente apertar esse botãozinho aqui e esperar um pouquinho. Vai abrir uma passagem secreta aqui embaixo, moço. Fica olhando, ó. Sério? Ó. Oh. Olha. Olha isso aqui, moço. Isso tá... é muito sistema de... caramba. Né, ne eu nem sei como isso aqui funciona. Como... Olha aqui. Eu sou eu não sei eu nem não, pensar direito Nem eu, não sei qual te, é, tecnologia alienígena Mas eita, tá, se a gente vier aqui embaixo, moço, vai ter uma coisa bem legal Aqui a gente pode sumonar vários tipos de, de mobs Vamos supor, uh, aqui, esse aqui é uma escadinha bem legal Que a gente pode mostrar depois Mas a gente aperta o botão e a gente consegue acesso a um tipo de animal é, específico Oi, A gente apertou esse aqui, que daí vem o cavalo zumbi Se a gente apertar esse aqui, vai vir o um cavalo esqueleto, moço, aqui em cima, quer ver, ó Tem todos os itens pra modificar eles aqui, ó, por exemplo esse item aqui que é tipo a cela de da... oh, yeah! De diamante. Sabe? Você aperta o botão e surge um cavalo aqui dentro. Eu vi a cela, vi cavalo inteiro. Vem tudo, vem, com, vem completo e tudo mais. Tem um bem legal: tem que a trapdoor e o canhão também. que Você precisa apertar o canhão, é pra jogar ele lá pra cima. Se você quiser sair com o seu cavalo, você consegue sair com ele rapidamente. Então, Mike, monte um cavalo e vai ali e aperta o botão. Monta esse cavalo exótico aqui, ó. Sim, Não, eu quero exótico. que você aperte o botão pra mim. Aqui eu vou apertar o, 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 o canhão, ó. O que aconteceu? Aí tem que cair aqui, galera. E quando eu cair aqui, eu aperto esse botão aqui. Ó, oh, Mike! Vai estourar, galera! Iuhu! Tava em cima do cavalo, não tava? Eu tinha que estar tá fora do cavalo? Oh, não eu que. Não, hein? Eu não sabia também, não. Eu acho que você tinha que estar tá fora do cavalo pra ah, funcionar. Não, mas aí você se ia ser lançado, galera, de volta lá pra cima. Bem legal. Tá dando um lag aqui, eu acho que ele tá revitalizando o sistema. Isso aqui também é legal mostrar, moço, que é uma escadinha, quer tá ver, ó? Ó, ó, fica aí do outro lado. Uh, eu não sei se funciona pra duas pessoas. Mas acho quando eu apertar que... esse botão, eu vou, tipo, ser lançado com tudo pra ir onde você tá, fica vendo. Oi? Ó, opa. Calma aí, deixa tem que que tá aqui, frente, ó. Tinha que estar tá na frente. Aí, agora vai, ó. Ele não funciona muito bem no multiplayer, isso que é ruim. É. Mas ele deveria me empurrar para, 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 para as outras direções. Ele não funciona muito. É, NB3, aquelas escadas de, de aeroporto, né? Que você só vai para frente é né, essa aí mesmo. E aqui, enfim, vai levar um outro sistema de túneis que a gente vai, já vai mostrar para vocês. Vamos mostrar mais uma coisa que tem lá em cima, que essa casa tem muita coisa, galera, tem coisas que são secretas que nem eu sei, que eu nem sei se vai dar para mostrar. Vamos então abrir aqui para abrir a trapdoor lá em cima, que vai abrir aqui as portas lá em cima. Vai abrir. Aí vai abrir para gente poder passar, que eu vou mostrar para vocês um outro sistema bem legal. Olha isso abrindo aqui, que loucura. Olha, doidura. Dois, hein Né? Nossa, chega até uma pessoa explodimos. Aqui, ó, a gente tem uma coisa bem legal. Uh, nesse cantinho a gente tem um botãozinho que quando a gente aproximar vai surgir um foguinho pra nossa lareira ficar legal. Oi, que ó. legal, ó. Quando você for ver o acampamento, é só apertar aquela alavanca e já tá tudo pronto. Sim, né? E aqui, moço, a gente tem uma casinha que parece muito uma casa de villager, não parece? De village, Mas não é uma aí. casa de villager, não? Então, é. Porque, ó, aqui no canto tem um botãozinho, se a gente apertar vai abrir um lugar secreto aqui no meio, moço. Ó, ó que da hora que vai ter aqui, ó. isso é Chegando aqui embaixo, Mike, a gente vai ter, ó... A lojinha de vendas do Joey é Caramba, do e aí, Joe, bom? Me vê um item. Bom, tipo... Joey Então, moço, olha que interessante Tá vendo que o Joey, a flecha tá apontada na espada? Eu tô vendo, que ele é um... Aqueles villagers que vendem só armas Tipo, machado, ar... Ferramentas em si Exatamente, agora vamos supor Eu quero um villager, Mike, que vende itens pra mim de arco Então eu vou selecionar o arco, apertar o botão Tchau, Joey E ele vai levar... Ah, o Joe. <laughs> e vai levar daí, vai me trazer um villager que vai vender só itens é, relacionados a arco. Uber arco e Val? flecha e tudo mais. Olha só, abre ele. É que você tá abrindo ele, eu não consigo. Ah, né? abre, abre. É o Rubervão isso aí. Aí, ó, tá vendo? Flecha, arco. E também tem os outros itens. Abre para você ver. Ele vende itens que eu, que eu quiser, com o item que eu solucionei aqui. Bem legal, né, moço? Bem legal o sistema, hein, cara? E tem todas essas ferramentas que, galera, dá pra pegar comida, item de mob. Tem até papel ali. Né, tem tudo, né? Enfim, moço. Uh, a gente vai em um outro lugar que a gente pode mostrar também aqui do outro lado, galera Tem essa catacumbas aqui que vai levar um sistema de túneis nessa casa que é enorme E tem outras duas coisas que a gente pode mostrar aqui, moço Bem legal, esse aqui se eu apertar vai ser uns fogos de artifício temáticos ali para cima, olha lá Olha só, que bonito Bonito, né? É que tem um dispenser aqui em cima que solta alguns fogos de artifício, galera Bem legal, né? E também tem esse botão TNT que eu não sei muito bem o que faz Vamos torcer pra você... Eita, mas deu errado Deu errado, deu muito errado meu Deus, deu errado aqui o sistema de TNT, mas acho que não estragou o sistema em si, não. É, eu acho que não. Mas era para lançar uma TNT naquele buraquinho. Eu acho que não deu muito certo porque a gente tá no servidor, né? Mas enfim, Mike, a gente tem que descobrir agora uma maneira de como acessar essas catacumbas, moço. Só Na verdade, a gente pode acessar por aquele lugar lá do cavalo que a gente tava. Mas eu sei que você me disse que existe uma passagem secreta aqui que a gente não viu, né? Fih, me segue, só me segue, galera. Essa passagem secreta é tão secreta que nem o PEC sabe. Olha aqui, ó, tá vendo? Tô vendo. Se eu colocar uma tocha de sono aqui, vai abrir uma pasta secreta. Bem aqui, ó. Eita, debaixo dessa árvore? Debaixo dessa árvore. O que, que é isso? Tá abrindo, tá, tá, um tá, tá, tá abrindo. Vídeo? ó. Abriu. Só pular aqui e aqui você vai chegar numa loja de plantas. Depois dessa loja de plantas, você desce aqui e vai ter... Vai ter uma loja... Na acho que aqui é só uma parte de plantas mesmo. Ah, aqui tem água, que você pode pegar água pra fazer poções, né? São itens aqui que você pode fazer poções. É bem legal, moço. Eu não cheguei, cheguei naquele no... lugar não, né? Tem que arrumar um jeitinho. Um ah, não gente, é aqui né? que é a loja de plantas, hein? É, né? Você confundiu, ó. Aí, é ó. Você aperta é a alavanca, galera. Daí, ele, ele no caso, você pode plantar qualquer planta, quer ver? Ó, é só a gente quebrar isso aqui, plantar plantas novas, né, moço? Planta aí. Não, não não é essa grande. Né? Enfim, você vai co coletando é e tudo assim, mais. Você pode plantar plantas novas e tudo mais com Bunny Mill, né? Que ele solta Bunny Mill, se não me engano. Aí, ó. Bunny sim, meal. sim. Você pode pegar vários bu é, buquês de rosa, né, moço? Uma coisa legal, ó, que eu vou apertar o botão pra subir aqui de novo, ó. Tchau. <laughs> Eita, não funcionou. Você abandonou, certo. enfim. Como que acessa aquela catacumba lá? É que eu tô meio em dúvida, hein? Então, aquela catacumba, eu não sei muito bem como acessar ela pela porta é, principal dela. Eu vou quebrar um bloco porque eu ainda não descobri o segredo por trás dela. Eu não sei se tem que apertar algum bloco, alguma coisa do gênero. Eu ainda não, tipo, desse. Como eu descobri aqui, ó. Só isso aqui, ó. Pronto, acessamos. <laughs> Também funciona, moço. E a gente vai pra nossa parte. Principal e final desse vídeo, e obviamente desse mapa, Mike, que é um lugar maluco. o Seguinte, como Sim. você pode ver aqui, a gente tem vários tipos de andares. Tem o um andar do Laser Time, que no caso é um andar é que só tem diversões. É, uma área de lazer. Que tem, tipo assim, é, uns torneios que se a gente ganha, ganhar, a gente tipo, ganha diamante. Tipo, é. Se ar, atirar é, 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 arco e flecha num alvo específico e tudo mais. Outro a gente vai levar um labirinto, que se a gente conseguir completar esse labirinto, a gente ganha alguns itens. E também pode levar pra gente ao Mob Spawner. Eu vou levar pro Mob Spawner porque eu acho que é o que faz mais sentido, moço. É mais Sim. legal, entendeu? Vamos vamo ver o Mob Spawner então. Sabe que ele parece aqui do Minecraft Storm Mode? Então, vamos ver então. A gente tem que clicar em Train Order aqui, se eu não me engano. E depois a gente clica em Go, Ok? Que daí, obviamente, aqui, ó, a gente vai. Opa, entrar no Minecart, Eita. galera. E entrar e vai me levar, moço. Só dá eu pra. Pode levar... apertar não. também? Só dá um? Pode né? apertar também. E Aí, pronto, moço. Não deu muito certo. Mas enfim, a gente levou aqui pro Laser Time, aqui, aquele lugar de gincano. Tá vendo? Aqui tem um lugar pra você dançar. Aqui outro lugar pra você fazer um tiro ao alvo. Uh, aqui, aqui tem um lugar que você pode ver o horário, entendeu? A hora do dia, mas Que legal! então são vários lugares que a gente pode vir aqui, também tem como brincar de papel e tesoura, sabe? É... Vamos brincar, vamos brincar. Pedra, papel tesoura. Então, ah, não funciona muito bem, mas enfim, vamos lá então. Pressione ah, vamos... para começar. Vai, apertei. Vai. Vou apertar... Papel. Apertei papel também. Olha, ó. Ah, ah, se ambos... Ah, viu? Deu, deu no caso... Ó, ah... ah, vou apertar a pedra, você coloca papel. Vamos ver então. Papel. Não funcionando muito bem, mesmo, hein? Não funciona muito bem. Mesmo, não, hein? Funciona muito não, bem não tá mesmo. funcionando muito bem, não. Acho que tem que apertar quando apertar o botãozinho. Eu não sei muito bem. A gente testou antes e não funcionava muito bem, moço. Mas é legal. aqui, Mike. É, é um lugar onde você pode trocar os itens. Porque se você, obviamente, uh, fizesse brincadeiras e ganhava, ele vai te dando alguns itens como ouro. Daí você pode trocar na lojinha com alguns itens interessantes, tá vendo? Como discos ah, e tudo tipo, mais. Ah, com assim, é esses legal. mais dias, você troca por prêmios, né? Legal. É, assim. como, é então. É como se fosse tipo um parque de diversões que você tem debaixo da sua casa, moço. Bom, mas vamos então pra parte final, que é mais interessante, Mike. Se a gente continuar descendo aqui os túneis, ó. Por esse sistema de túneis, se não me engano, bem aqui, vai levar para o nosso lugar de mob spawn. E é um dos mob spawns tipo do Minecraft Store Mode, gigante, moço. A tipo, é gente um totalmente esperto, ó. Isso. Vamos apertar o botãozinho aqui pra abrir a porta pra gente, ó. Porta abra. Abriu. Abriu, até, até botou ali uma... o trilho ali, ó. E a gente vai chegar aqui, moço, ó. Aqui são vários tipos de itens que, obviamente, de mob spawner, de mob traps. E cada um é pelo seu símbolo. Aqui, Mike, tem o do Blaze. Se a gente vier aqui, moço. E ligar esse sisteminha aqui, ó. Vai ficar disparando, a minecarts aleatórios ali embaixo, ó. E daí os blazes vão começar a spawnar ali em cima. Eu acho que a gente tem que chegar mais perto pra eles spawnarem aí, ó. Daí, ocasionalmente, algum Blaze vai ficar preso no Minecart. E daí ele vai ser levado, Mike, pro lugar onde ele vai acabar morrendo e dar Blaze Powder, entendeu? Sim, que deve com certeza algo que ela na água, né? Que eles morrem na água e tudo mais. Né, então, eu não sei muito bem onde ele é levado. Enfim, um que ah, lá, viu? Ó, ah, ele foi levado, tá vendo? Ó, foi vai embora. Foi, ah, foi, foi embora, foi, embora, foi no outro então, não, não funciona 100% dos tempos, ainda mais no multiplayer. Mas enfim, depois de um tempo ele tende a funcionar, tende a empurrar. lá, ele tá indo, ó. Foi embora. Foi embora. Ah, né? leva no cacto ali, ó. Que ele leva e morre. <laughs> Foi é, enfim, embora. funcionou muito bem. Mas enfim, vem pro próximo aqui, moço. Aqui embaixo, ó, tem um símbolo do esqueleto e do zumbi. Vamos aqui embaixo ver como que funciona o mob trap deles. Tem um buraquinho aqui embaixo, ó. Que você pode ver, tá até lagando bastante. Que é o lugar onde eles se encontram, moço. Quer Eu vou apertar... vou quebrar aqui para ficar mais fácil de okay. vocês verem. Tá meio escuro aqui, ó. Mas todos os mobs, eles são levados lá para baixo, ó. Um lado spawn zumbi, o outro lado spawn na esqueleto. E daí eles são levados nesse lugar central. Vou onde eles aqui. são reunidos e depois você pode morrer. Matar eles, na verdade. Nossa. Nossa, legal isso aqui, hein? Né, doido? Eu vou até quebrar o bloco aqui, ó. para você mata eles aqui, ó. Aperta esse botão aqui, ó, galera. Eles vão morrer, ó. Viu? Tá morrendo. Tô, tô pegando fogo. Ô, oh, bem legal, você... eu curti, hein? hein? Né, bem doido mesmo E daí o sistema de túneis continua galera Mas obviamente não é pra coisa tão específica assim Enfim, depois vira um negócio mais de brincadeira E tudo mais que o cara fez São mais de 100 sistemas de redstone Mike que não dá pra mostrar tudo em um vídeo só Mas eu acho que a gente cobriu o principal desse mapa Que é um mapa bem legal E ele tem um mapa pra versão do survival Que você pode baixar e jogar no mapa survival Utilizando os recursos que esse mapa oferece moço. Isso é bem legal hein, isso é bem legal Se você quiser jogar com seus amigos É Sim, é bem da hora, bem legal mesmo. Tem um monte de coisa aqui, galera. Esse aqui é um, é um lugar que você vai pulando, ele vai te levando mais pra cima. Ó. Não, eu não consigo pular direito, mas daí não funciona. Mas é bem da hora, o mapa é muito complexo. Tem várias coisas, tem segredos e mistérios que nem aquele lá da, da, da árvore que o Mike sabia e eu não sabia. Que obviamente, se você ficar fuçando, você vai acabar encontrando. Você vai né? encontrar e tem vários, galera. Então, se você quiser baixar esse mapa, o link vai estar na descrição, né, Peggy? Sim, vai estar na descrição. Desculpa se eu falei também muito rápido. Que eu tive que percorrer todos os sistemas aqui. E era muita coisa para falar em pouco tempo de vídeo. É isso mesmo. Então, se você gostou desse vídeo aqui, deixa o like, se inscreva no canal e até mais. Falou! Tchau, galera! Falou!